Educando, Olá Educanda, mais uma vez reunidos aqui para falar, para abordar a temática conhecimento pedagógico. Hoje, nosso objeto de estudo é um dos objetos da maior importância para você candidata que almeja a carreira do Magistério Público. Estamos aqui no nosso site Construindo Conhecimento mais uma vez, almejando as carreiras do Magistério em todo o Brasil. O nosso objeto de estudo hoje compreende especificamente a historicidade da educação nacional, ou seja, será objeto do nosso estudo hoje a compreensão e a construção de um olhar acerca do percurso histórico que envolve essa instituição, a educação brasileira. Como que ela surge, como que ela vem sendo construída desde os primórdios, desde quando esse país passa a surgir, e como que ela vai se institucionalizando com o passar dos séculos e sempre ressaltando as influências que ela vai sofrendo frente a todos aqueles elementos e os principais atores sociais, bem como os principais personagens que vão influenciar e que vão dar à nossa educação a cara que ela possui hoje. Dentro desse percurso histórico, serão abordados dentro do nosso estudo uma série de elementos que são fundamentais para que você candidata, possa verdadeiramente construir essa compreensão de como se dá esse processo histórico. Então, focando aqui na nossa introdução, nós temos alguns elementos que vão nos mostrar e que vão nos possibilitar um entendimento melhor do que é essa historicidade. Primeiro, as bases do nosso estudo. O nosso estudo está baseado dentro de uma análise daquilo que é a história. Não pensando na história daquele formato que muitos de nós estudou dentro da sua vida acadêmica, ou seja, aquela história de grandes heróis, uma história que verdadeiramente trazia uma visão alienada daquilo que foi ou daquilo que é verdadeiramente o conhecimento histórico. Mas sim uma história crítica que vai abordar o entendimento daquilo que é e daquilo que foi construído dentro desse percurso histórico, pensando e buscando analisar a realidade da época, ou seja, por que que os fenômenos sociais emergiam e a forma como emergiam dentro desse contexto. Além disso, nós vamos contextualizar a história da educação do Brasil frente aos seus atores e frente ao momento histórico e aos movimentos que permeiam esses momentos históricos na qual ocorrem. Quando nós começarmos o nosso estudo, nós vamos visualizar tudo aquilo que foi e que era a realidade do Brasil à época e como que a educação vai sendo construída frente aos atores sociais, frente aos movimentos que emergem dessas dadas realidades e como que essa realidade vai se manifestar e vai acabar sendo construída dentro deste percurso. Além disso, é importante que se faça algumas reflexões aqui. O estudo da história da educação brasileira, ele é pautado primordialmente dentro da análise da educação formal. Por que é importante frisarmos isso? Ora, por uma questão muito simples e direta. Muitas das vezes as questões e as bancas cobram de vocês uma análise que coloca que, por exemplo, só passa a existir educação no Brasil a partir, por exemplo, da chegada dos jesuítas. Isso não é verdade. Quando se fala dos jesuítas, fala-se da questão da construção e do alcance da educação formal. O que que isso quer dizer? Quer dizer que antes da chegada dos portugueses ao Brasil, já existia movimentos educacionais sendo desenvolvidos dentro do país. Ora, então quer dizer que a gente já tinha escola institucionalizada? Não, quer dizer que os índios também fazem educação. Educação compreende todo e qualquer processo formativo. E esse processo formativo ocorre, inclusive, dentro da convivência humana, dentro da família, dentro da cultura. Existe educação dentro da lógica indígena, só que uma educação não formal. E essa educação já existia no Brasil antes da chegada dos portugueses. O que os portugueses vão trazer com os movimentos de colonização deste país é um modelo de educação formal, mas educação informal já existia, feita pelos índios, pelos nativos reais e verdadeiros dessa cidade, deste país. Além disso, os papéis da educação e da escola. O estudo da historicidade, da história da educação brasileira, sempre vão permear qual o papel social da educação nesse contexto. Se eu pego os jesuítas, qual era o papel, qual era a função da educação? Para que escola em cada um desses momentos? Para que escola nos jesuítas? Para que escola na época das aulas régias com o Marquês de Pombal? Para que escola no Império no século XIX? Para que escola na República? Nós vamos entender qual a função social e o papel que a educação possui dentro de cada um desses movimentos históricos, dentro de cada um desses momentos que serão construídos por nós e analisados dentro de toda essa base que vai permear o nosso estudo. Dito isso,
A nossa aula começa justamente analisando o primeiro grande movimento histórico que vai construir, que vai ali dar base, dar cara ao que é a educação brasileira. Educação no nosso país remete diretamente ao entendimento de que este país havia acabado de ser descoberto, ou seja, os portugueses chegam ao Brasil em 1500 e é sabido de todos nós que com a chegada dos portugueses ao Brasil havia um interesse e uma necessidade de quê? De construir e de colonizar este país sobre a ótica daquilo que eram os valores, daquilo que era a cultura, daquilo que era a religião, o idioma dos nossos, verdadeiramente, daqueles que foram responsáveis pela construção das bases daquilo que se tornou este país. Com a chegada dos portugueses até o Brasil, existia uma necessidade de fazer com que a metrópole Portugal pudesse construir dentro deste país um braço do que seria a sua cultura, do que seria este país que estava responsável por nós, no caso Portugal. Com isso, Portugal chega ao Brasil em 1500 e, com o passar do tempo, começa a se ter a necessidade de, dentro deste país, haver um processo de colonização dos gentis, ou seja, dos povos nativos, os indígenas que aqui habitavam. Esse processo leva um certo tempo. Por que que ele leva um certo tempo? Porque durante a primeira metade do século XVI não havia interesse da própria parte dos portugueses em cuidar das pessoas que estavam aqui ou até mesmo em educar ou colonizar. O processo de colonização inicial do Brasil foi um processo totalmente exploratório. Quem começa a fazer educação no Brasil não é justamente ou diretamente o próprio governo de Portugal ou quem estava no poder e quem estava focado em desenvolver este país, mas sim uma congregação. Que congregação? A congregação jesuíta. Os jesuítas chegam ao Brasil em 1549 e trazem para o Brasil um primeiro modelo, um modelo incipiente de educação e que vai perpetuar durante longos anos dentro da construção da educação deste país. Isso quer dizer que os jesuítas foram a primeira congregação que chega ao Brasil? Não. Nós tínhamos outras congregações que vieram antes. Tanto é que a primeira missa celebrada no Brasil não foi celebrada pelos jesuítas. O que faz os jesuítas terem um papel de destaque na construção histórica da educação brasileira é o fato de que, historicamente, a congregação jesuíta era uma congregação que tinha uma atuação marcadamente educacional. Dentro do nosso país, principalmente, os jesuítas vão atuar com uma força muito intensa dentro da construção, principalmente do percurso inicial do que é a educação brasileira. Se nós formos ver, por exemplo, em outros países, inclusive países vizinhos nossos, por exemplo, a própria Argentina, uma vez inclusive citando que o Papa recente é um Papa jesuíta. Na Argentina, os jesuítas já não tiveram ação educacional tão forte quanto eles tiveram no Brasil. No Brasil, os jesuítas chegam em 1549 com um princípio e com uma motivação muito simples, que era basicamente de formar os indígenas, mais do que isso, de possibilitar aos indígenas uma formação naquilo que se chama, que se conhece por catequismo, né? Ou seja, os jesuítas tinham um objetivo explícito de catequizar os índios. Essa necessidade em catequizar os índios faz com que os jesuítas tragam para o Brasil um modelo que vai acabar repercutindo na organização inicial e, por consequência, se perpetuando durante até o início do século XX. Por quê? Ora, vamos analisar um pouco. Se eu compreendo um país que quer colonizar, ou seja, que quer impor a sua cultura sobre um outro povo, que quer fazer com que aquele povo siga os seus preceitos, quer fazer com que aquele povo reze a sua religião, fazer com que aquele povo fale a sua língua, eu preciso de um processo capaz de transmitir cultura de um povo, ou seja, os portugueses, para outro povo, ou seja, o povo brasileiro, que naquele momento eram os gentis, eram os nativos, os indígenas, além já dos filhos dos colonos que habitavam este país. Com isso, os jesuítas trazem para o Brasil um modelo de educação que vai ser pautado nessa formação moral, religiosa, nessa transmissão de cultura de uma geração para outra, de um povo para o outro, e mais do que tudo, em uma formação intelectual extremamente conteudista, pautada em verdades tidas como absolutas pelos próprios jesuítas e pela Europa na época. Se nós analisarmos aqui o nosso slide, nós vamos ter tudo isso colocado em uma planta típica de uma missão jesuítica, como eram organizados as manifestações e as celebrações jesuítas.
Esse formato que nós citamos aqui agora, na qual a educação é construída, pautada nessa formação moral do indivíduo, nessa formação intelectual, religiosa e pautada na necessidade de transmissão cultural de uma geração para outra, veio da Europa com os jesuítas. Era uma filosofia que estava em voga na Europa nesse período, conhecida por humanismo clássico. Sempre que a banca cita o humanismo clássico, remete a essa perspectiva. É o entendimento de que busca se desenvolver no educando uma lógica onde este educando vai ser desenvolvido sobre a ótica de elementos de aspecto moral, religioso e, mais que tudo, intelectual. Além disso, esse humanismo clássico remete para o educando uma necessidade de que a sua formação busque aquilo que é e que aquilo que constitui o ser humano dentro dessas dimensões que estavam em voga na Europa na época. Os jesuítas chegam ao Brasil e implementam esse modelo dentro do seu atendimento junto aos povos nativos brasileiros, os indígenas. O nosso próximo slide vai trazer justamente essa lógica de como que ocorre essa transmissão cultural, essa formação intelectual, moral e religiosa do então povo brasileiro. Nessa perspectiva, pode-se compreender que os jesuítas trazem para o Brasil o embrião do que foi a educação nesse primeiro momento. Esse embrião vai perpetuar durante toda a fase em que os jesuítas ficam à frente da educação e mais para frente, quando nós formos ver na próxima aula, dentro das próprias aulas régias, esse DNA vai continuar existente dentro da educação construída no Brasil. Por quê? Porque os jesuítas fazem educação, os jesuítas constroem um modelo de educação que fica fortemente instalado e que vai se perpetuar dentro das manifestações educacionais posteriores. Esse embrião vai trazer a base daquilo que nós conhecemos e que você educanda, já viu na aula de tendências pedagógicas. É o embrião da nossa tão conhecida tendência tradicional. Nessa perspectiva, quando se compreende o fazer dos jesuítas no Brasil, entende-se que o objetivo era muito simples: catequizar os índios. No entanto, eu catequizo alguém se esse alguém não sabe ler? Eu catequizo alguém se esse alguém não sabe o meu idioma? Como eu vou ensinar alguém a rezar se esse alguém sequer fala a mesma língua que eu? Como eu vou ensinar alguém a ler a Bíblia se esse alguém sequer conhece a língua escrita e a língua do meu país, da minha cultura? Quando os jesuítas se veem diante desse dilema da impossibilidade de se catequizar o indígena, o gentil, o povo brasileiro, pela incapacidade desses de reconhecer ou de mesmo conseguir entender o idioma do português, os portugueses se veem e os jesuítas se veem obrigados a começar um processo educacional com esse povo. Esse processo educacional visava também atingir aspectos morais e elementos dentro da formação desse povo. É importante se dizer que, da mesma forma que os jesuítas vão transmitir, vão ensinar sua língua, seu idioma, sua cultura para os indígenas, a língua, a cultura e aquilo que era a vivência do indígena também interfere diretamente na formação jesuíta. Se nós pudéssemos ver, por exemplo, aqui alguns textos da época, somente textos construídos pelos próprios jesuítas, dentro daquilo que eram suas cartilhas e dos guias que eles utilizavam para catequizar e ensinar os índios, muitos desses textos já vão ter palavras retiradas do próprio vocabulário dos indígenas, mostrando a influência dentro do indígena, dentro da obra, dentro do trabalho do próprio jesuíta. Nessa lógica, a colonização portuguesa traz para o Brasil um projeto de fazer literalmente do Brasil o modelo, ou seja, um braço daquilo que era Portugal no período. Além disso, o objetivo era estabelecer uma cultura portuguesa em terras locais. Eu não estabeleço uma cultura sem trazer e sem fortificar os elementos dessa cultura na cultura que eu estou querendo impor, na cultura que eu estou querendo colocar a minha cultura. Os portugueses sabiam que para dominar este povo, que para colonizar esse país, era preciso que este país respirasse, que esse país fosse irradiado pela cultura que era feita, que se tinha em Portugal à época. Aqui, para o nosso conhecimento, nós temos a logomarca, né, o símbolo, dentro daquilo que era a Companhia de Jesus. Nós temos aqui o símbolo que vai estar estampado dentro de todas as produções e construções realizadas pelos jesuítas. Dentro dessa forma, o clero chega ao Brasil com dois ideais muito explícitos.
Primeiro, a conversão dos gentis. Sempre que a banca traz a expressão gentis, sempre que no estudo da história da educação brasileira a gente ouve a expressão gentis, nada mais são do que os indígenas, ou seja, do que o nosso povo, o nosso legítimo povo brasileiro, o povo nativo dessa terra, os indígenas que habitavam durante o início da descoberta desse país, durante o período de colonização. Além disso, um segundo objetivo muito explícito, a transmissão da cultura vigente. Nessa lógica, existia ainda a transferência e a constituição de uma elite brasileira já surgindo aqui, e essa elite também precisava de uma educação, uma vez que emergia desta realidade. Ora, o que isso quer dizer, professor? Quer dizer que o trabalho desenvolvido pelos jesuítas não focava apenas os gentis, apenas os indígenas, ou seja, eu acredito sim, que quem está assistindo essa aula já deve ter assistido um programa que passava na Globo durante muito tempo chamado A Muralha. Era uma série que mostrava muito bem esse início, esse processo da chegada dos portugueses ao Brasil e a relação ali dos portugueses com os indígenas. Existe um livro também muito bom chamado Anã, que ele transmite o que é esse momento e essa relação entre os jesuítas com os gentis e os indígenas. Esses dois, tanto essa minissérie quanto esse livro, eles trazem a influência desse terceiro elemento, que seria quem? Essa já elite brasileira. Ora, quem é a elite brasileira numa terra onde inicialmente só se tem indígenas e jesuítas fazendo educação? Não somente eles. Nós já temos aqueles que vieram para colonizar, os primeiros colonizadores, os primeiros portugueses que vieram para formar a população brasileira, para institucionalizar a sociedade portuguesa dentro do Brasil. Os filhos desses colonizadores também precisavam de educação. E a educação dos jesuítas também irá atender a essa futura elite brasileira, a esses filhos e filhas daqueles que eram os portugueses que chegavam a essa terra no intuito já de colonizá-la. Com isso, os jesuítas passam a atender educacionalmente não somente os gentis, ou seja, os indígenas, mas também os filhos dos portugueses, os primeiros nascidos nessa terra, oriundos também dessa relação Portugal-Brasil. Dentro dessa lógica, a colonização de um povo, de um país, passa obrigatoriamente pela imposição, ou seja, pela transmissão cultural. Aqui a gente tem uma foto que explicita bem, né? Nós temos uma brincadeira aqui do índio com um iPhone 7, falando que quer sim fazer um combo, quer sim ter um iPhone de última geração. Ou seja, o que essa foto transmite para nós? Uma imposição cultural. É o que os jesuítas, é o que os portugueses fizeram com os nossos indígenas. A forma como a educação foi construída nesse período pautava-se diretamente na imposição de uma cultura, dos elementos, do modelo de uma cultura que estava em voga na Europa e que precisava ser construída com esses indígenas brasileiros. Ou seja, nada mais foi feito do que impor uma cultura vigente, os seus elementos, a sua língua, a sua religião, a sua forma de se portar, a sua conduta dentro de um povo que estava sendo incipiente, que estava ali vivendo uma vida pautada em outros valores, em outra realidade, falando outro idioma, rezando outra religião. Nessa lógica, a imposição da cultura dominante sobre a cultura do dominado é um aspecto preponderante, ou seja, dentro da análise do que foi a educação jesuíta, sendo que tudo o que vai ser construído e desenvolvido nesse período vai estar focado nessa necessidade de transmissão cultural. Desde o início da colonização, a educação formal destinava-se apenas aos meninos. Esse ponto é importante. No início da educação brasileira, a figura masculina, ou seja, o menino, o filho homem, era o que era educado. Sempre a educação nesse percurso vai priorizar a figura masculina, ou seja, os filhos homens eram os que eram educados. Quer dizer que não tinha iniciativa de meninas sendo educadas? Sim, existiam iniciativas isoladas ou outros tipos de iniciativas educacionais em minoria, queriam atender as meninas mais pautada naquelas que seria a formação dos serviços do lar ou dos serviços da casa para essas crianças do sexo feminino. Nessa lógica, pode-se afirmar que a instrução, a leitura, constituíram um quião de uma minoria de crianças e jovens. Dentro do todo que era a população brasileira na época, a este período, poucos foram os educandos que tiveram acesso a essa educação inicial. Ou seja, desde os primórdios da educação neste país, já se percebe que a seleção
natural dos nossos cidadãos era feita pela educação. Filtrar quem poderia ter acesso à educação e quem não poderia já era um exercício que ocorre desde os primeiros instantes de que se faz educação neste país. Nessa lógica, primeiro ensinar a ler e a escrever os pequenos índios isolados de suas famílias e arrancados da cultura indígena. Muitas das vezes as crianças eram levadas, retiradas da família e levadas diretamente para a formação jesuítica. Muitos deles acabaram virando padres, acabaram virando clérigos e saindo e sendo literalmente arrancados da sua cultura, da sua formação inicial, inclusive isolados de suas famílias. Nessa lógica, era objetivo também dos jesuítas formar novos membros para os novos quadros jesuítas, ou seja, formar educandos que pudessem atuar na perpetuação dessa lógica, dessa causa jesuítica no Brasil. É importante frisar isso, porque lá na nossa próxima aula, quando nós formos ver a formação das aulas régias e a figura de Marquês de Pombal, nós vamos visualizar um movimento que é muito interessante. Quando Marquês de Pombal expulsa os jesuítas do Brasil, a educação brasileira vai mudar, o modelo educacional vai ser alterado com a saída dos jesuítas e com a implementação das aulas régias? Mas é claro que não. Por que que não vai mudar? Ora, isso é explícito. Quem fazia educação no Brasil durante todo esse período? Os jesuítas. Quando o Marquês de Pombal manda os jesuítas embora, quem sobra no Brasil para fazer educação? Os alunos dos jesuítas. Então, o modelo dos jesuítas vai continuar perpetuando dentro daquilo que foi a educação constituída por eles, dentro dos educandos formados por eles que passam a assumir a responsabilidade pela educação nacional. A transmissão cultural por meio da língua, dos currículos, dos hábitos, dos costumes e dos dogmas vigentes na época são elementos presentes dentro dessa formação dessa educação jesuítica. Os colégios nesse período atendem às elites coloniais em todos os períodos em que esteve em vigor neste Brasil de colonização portuguesa. Ou seja, nesse período percebe-se explicitamente que tudo que era fazer educacional, toda a formação que era desempenhada para esse educando vai estar pautada nesse objetivo tão direto que era a transmissão da cultura portuguesa para a cultura dos povos brasileiros. Nós temos o currículo, o colégio, a própria escola, a organização das ações pedagógicas pautadas e focadas diretamente nesse objetivo. Até sua expulsão do Brasil em meados do século XVIII, os jesuítas concentraram em suas mãos o ensino daqueles que pretendiam seguir a carreira eclesiástica. E só com a reforma pombalina da instrução foram eles substituídos por mestres régios nas aulas de ler e escrever, gramática latina, filosofia e retórica, acrescentando-se em algumas cidades aulas de grego. Esses eram os conteúdos ensinados pelos jesuítas. As aulas de ler e escrever, ou seja, ensinar o idioma, a praxis da leitura e da escrita, a gramática latina, a filosofia e a retórica, e em algumas cidades as aulas de grego. Sendo que, dentro dessa perspectiva, quando os jesuítas são expulsos, lá no século XVIII, cabe a quem continuar esse ensino? Os discípulos dos próprios jesuítas. É preciso, contudo, ressaltar que mesmo no período em que os jesuítas dominavam o ensino da colônia, existiam as primeiras letras aos meninos, como se pode constatar pelas recomendações dos juízes e dos órfãos desde os finais do século XVI. Para que os tutores fizessem as meninas aprender a costurar e outras prendas domésticas e os meninos a ler, escrever e contar. Ou seja, tem uma segregação por gênero dentro desse período. Aos meninos, o ensino da leitura, o ensino da ciência, o ensino da matemática. Às meninas, as práticas do lar e aos fazeres domésticos. Quem ensinava não era a escola, eram os tutores. Eles que vão ser responsáveis pela educação feminina e pela formação dessa mulher para atender aos interesses da educação e da sociedade à época. Enquanto atendiam aos interesses e vontades e almejos de Portugal, os jesuítas puderam prosperar largamente durante séculos. Quando a congregação jesuíta sai do Brasil, era uma congregação gigante e riquíssima. Os jesuítas começam a despertar a ira do governo português a partir das suas posses, a partir daquilo que era tudo que havia sido construído. Os colégios estavam gigantes, as igrejas jesuítas eram as mais bonitas, as mais belas, e o país começa a passar por elementos, por processos de crise, sendo que o governo português começa a perceber que a congregação de Jesus, ou seja, a congregação jesuíta, estava com muito dinheiro,
em um país onde cada vez e com o passar do tempo, a pobreza começava a ficar cada vez mais gritante e os jesuítas cada vez mais poderosos. Portugal, percebendo isso, sente a necessidade de retirada dos jesuítas, sente a necessidade de sumir literalmente com eles deste país. E é o que é feito. Marquês de Pombal vem, retira os jesuítas daqui, expulsa eles e Portugal toma posse de tudo que eram, de todos os bens, de todos os espaços, os colégios, tudo se torna e tudo é tomado pelo poder do Marquês de Pombal, tudo é tomado pelo poder da coroa portuguesa sobre o Brasil. Nessa lógica, a partir do momento em que se percebe que os precursores da educação brasileira não eram mais interessantes ao modelo idealizado pelo Portugal e, pelo contrário, já chegavam a significar uma ameaça, como assim os jesuítas significavam uma ameaça, sendo que no início eles foram tão importantes a Portugal? Ora, quem tinha o controle de toda a juventude, de todos os adolescentes e quem fazia educação neste país? Os jesuítas. Quem era a congregação maior, mais forte, mais poderosa e com mais dinheiro? Os jesuítas. Quem era dono de praticamente a totalidade dos colégios brasileiros? Os próprios jesuítas. Portugal, temendo uma revolução ou uma tomada de poder por parte dos jesuítas também, acaba decidindo pela expulsão destes do país. Nessa lógica, é chegada a hora de dar as contas à Companhia de Jesus e chamar alguém para o seu lugar. Educando, educanda, espero que neste primeiro encontro, nessa nossa primeira fala sobre a história da educação brasileira, possa, e eu acredito que esse nosso momento possa verdadeiramente ser capaz de trazer para você, educando, trazer para você, educanda, um panorama desse momento inicial que se começa com a educação no Brasil. Nós vimos uma congregação de ordem católica, uma congregação jesuíta, trazendo uma construção de uma educação pautada nos interesses da coroa portuguesa, mas que ao final da sua atuação já começa a se chocar com esses interesses em virtude do poder que estava sendo assumido ali pelos jesuítas. Esse processo inicial da educação brasileira é fundamental para o entendimento do modelo educacional que se tem em voga ainda hoje dentro da construção daquilo que é o papel de escola, daquilo que é o papel da educação dentro da nossa sociedade. Até o nosso próximo encontro, onde falaremos sobre as nossas aulas régias, Marquês de Pombal e o que foi o século XIX frente à organização da educação brasileira. Muito obrigado e até o próximo encontro.